meio que canto, né? Vou meio que cantando e tentando ir atrás do que eu canto. E também tem tudo que a gente já estudou, né? De técnica, de tudo, assim, do piano e músicas que a gente já tocou e escalas, tudo assim que a gente já... Que aí acaba ficando também, né, no mecânico, né? Então, mas sempre vou... Acaba sempre misturando com isso, mas é sempre atrás do que eu tô sentindo, que vem na cabeça, entendeu? Vou meio atrás de som, né? Então meio que tem essa mistura. Neto, o que você acha dos modos frígios e óleos? Falou, minha filha, negócio de frígio é óleo é na cozinha. Não sei o que é isso não. É um modo. Então a gente toca todas as escalas, não precisa saber o nome delas para você tocá-las. Né? Realmente saiu um pouco do repertório da cabeça de tantas outras coisas que vem. Mas é uma música eterna, né? Super linda, um monte de música tocando aí. Mas é isso, a história é essa, foi feita pro meu irmão. E se eu viesse de tênis para tirar na hora no frio, aí ter pargata, tirar a pargata para entrar no frio, eu ia dizer assim, a pargata, você, por favor, não me mata. Então eu estou dizendo, tem que inventar besteira. Então, muito obrigado antecipadamente pela vida de vocês aí, certo? E hoje eu estou com o finalzinho de vida. Então, eu deixei o finalzinho para curar, estou pronto, quebrando tudo. Obrigado, amigo. Beijo para você.